Quais as tuas expectativas para essa partida, Otto? Mínimas. Um, dois, três. Palminha, palminha. Até vou tomar uma água aqui. A água faz bem pra saúde. Tu já tomou água hoje? Eu não, só tomo refri. Tomei leitinho na boca. Ah, cara, sempre tem um... pra falar besteira. Não, que besteira, cara. Isso é coisa do jogo aberto, velho. Que nojo que tu falou aí, cara. Nojo da onde? Nunca comeu uma merda. Nunca tomou leite, cara. Cala a boca, Neandertal. Cala a boca. Tu ouviu que os caras falaram? Só vendo gente nesse jogo, mano. Ouvi. Ui, deu um socão na minha câmera, rapaz. Eu fui dar um salve socos que eu dou de tiltada. Eu dei um soco no tripé sem querer aqui. Meu tripé é improvisado, que é uma tábua. De bobeguinho. Que isso, o pessoal do chat tá me ouvindo ainda. Cala a boca, mas... O pessoal que... Tu tá bem, cara? Tá carente? Eu? O pessoal que fica do lado escuta. Tu tá bem, mano? Falando besteira no jogo aí, como é que tá a tua vida? Tá bem? Cara, que besteira, cara. Quando que eu falei besteira, mano? Tu é esquizofrênico ou tu só finge só? Tu tá bem, cara? Tu tá bem, cara? Vamos cair ali no triplex, Otto. Marquei ali, ó. Vamos. Vou te amassar nesse triplex aqui, cara. Ah, a casa que eu caí não tem porta. Ah, tem. Ah, já achei uma Júpiter já. Duas. Uma em cada mão. Tem cara que ainda ir no... nessa casa. Ui! Desculpa. Ah, deixei um mal aqui das pernas. Ué? Tem dois aqui comigo. Tem. Estão loteando aqui, um galpãozinho aqui, ó. Ah, já derrubei um já. Ah, levei os dois sozinho, que é o João Cupincha, né, meu? João Cupincha já botou dois pra dormir, ó. João Cupincha já vai até o pau colete já. Se tu achar uma barra, aí tu me avisa, meu amigo. Os caras tão caindo aqui de novo, hein. Opa, ouço barulhos. Toma aí essa bomba. Tem uns caras que eu não sei se... se é player, né? Using medkit. Eles ficam parados, né? Eles não tiram. E eles ficam parados. Que isso? Ai. Dá uma mão. Tô indo. Relaxa. Tá de boa, tá de boa. Deixa eu. Ah, depois que primeiro que pediu ajuda eu já vim, né, meu? Cadê a barretezinha? Munição. Meu, tem alguém voltando aqui. Tá aqui em cima. Derrubei. Pô, eu só gasto money. Tem um porco. Olha, os caras estão aqui em cima. Estão do outro lado. Do outro lado da porta. Ó, o cara entrou aqui, eu não vi. Tem só capa, me ajuda. Boa. Aí, atira junto nessa aranha, atira junto nessa aranha. Que a gente destrói a aranha, tá ligado? Tá mal, tá mal. Aí, isso aí. Acabamos com empadinha, rapaz. Não tem nem empadinha aqui, rapaz. Aqui é o João Cupincha e o Otto, meu. A gente tem que melhorar o colete. Voltando aqui. Sim, tá voltando. Em cima da casa lá. Caiu. Pra de ti, ó. Miado já. Boa. E o outro? Eu nem sei. Vamos lá pegar colete de uma vez pra gente não demorar muito. Aí, tu já tá lá dentro já, boa. Eu acho que esses tiros foi... É, eles estão lá onde a gente tava, né? Ele tá comendo lá pro galpão. Mas tem aqui atrás desse container aqui também. Que eu peguei. Reaper has been killed. Será que eu pego a barra aqui, cara? Ah, eu gosto dela, cara. Tá caindo? Tá caindo? Caiu. Eu dei um tiro de sniper. Ó, tem um carro chegando aqui na direita. Ó lá, ó lá. Ai, tô carregando a arma.
Acertei um tiro de sniper. Entrou. Ó, vamos chegar e... Tem pega. Gente lá atrás. Calma que tem mais... Vamos ficar segurando aqui no... Aí, errei. Eu vou pegar colete aqui enquanto isso. Tomando costa aqui. Calma. É de uma aranha que tá tomando. É, aqui nós vamos ficar sanduichado. Temos que achar outro lugar melhor. Tá, deixa eles... Ah, tentei papar um aqui, mas não deu. Posso... Ah, aqui a gente tá cercado. Ah, me derrubaram. Pera aí. Dá pra rilar. Vamos vazar daqui. Que isso? O cara me acertou por onde? Ah, não. Vai, vai. Ele tá mal. Boa. Ah, mano. Eu perdi todo o colete antes. Ai, cara, aqui. Não pode. Caraca, velho, tamo rachando. Eu vou cair naquela cápsula lá em cima ali, ó. Acho que a partida é toda Light Force Progress fechar em ti. Não vai, eu acho que não vai dar. Eu bati em... Engraçado, caiu o cara aqui. Caiu o cara aqui mesmo, tô ouvindo. Tá armado. E eu tô sem arma. É, Otto, meu amigo, eu achei que uma VSS, hein? Ah, achei uma arma ruim, cara. Tua sorte que eu tô com arma ruim, viu, cara? Senão eu tinha acabado contigo. Como é que agora eu vou cair num cantinho mais afastado aqui pra pegar uma arma? Aqui, um baúzinho. Baúzinho bom aqui, ó. Eu tô aqui em cima. Ai. Tu já tá atirando neles aí, já? Ah, eu tô muito longe. Aí, meu irmão. Ah, eu vou ter que comprar um SSD, meu. É ruim não conseguir jogar ele rodando liso. Eu vou ter que eliminar os dois e te salvar. Confia em mim. Deixa eu só pegar um coletinho, pelo menos. Se eu pegar um coletinho, eles... Passar a mão na minha mão. Ah, agora eles já vão passar a mão na minha mão, hein? Aí eles têm clã. Vocês acharam que eliminar meu amigo ia ficar por isso mesmo? É o João Cupincha, meu. Gostou, Otto? Gostei. Ah, mas agora eles estão voltando. Vou pegar voltando. Os dois. Achou o que? Que eu voltar e quer me eliminar? Ah, você achou errado, tá né, morto, meu? Tá morto. Boa. Acharam errado, né, meus cupincha? Que é o João Cupincha, meu. Falei, aquela hora eles me derrubaram porque eu tava de VSS quando eu caí. Sai. Fiz uma barra aqui. Então. A new Reaper has arrived. A new Reaper has arrived. Ah, tem uns caras aqui do seu lado. Vou ter que derrubar mais um, velho.
Deu de demais. Jogou sozinho então, meu. Eu tava vindo te ajudar, cara, tu não viu? Tem que pegar tudo, né? Ah, vai ficar me atirando debaixo, daí... Eita. Toma então. Já derrubei um lá, ó. Mais um tiro ele cai. Nossa, que bala no ar. Já derrubei o amigo dele. Tem já. Um lá na pedra, lá. Na pedra ali, né? É. Se ele botar a cara no lugar, ele vai tomar. Agora vai me atrasar, assim. Ah, pô, tomei um tiro não sei de onde. Acertei ele. Acertei uma debate nele já. Quer rushar? Tô sem bite, tô sem. Tô tentando pegar a mira nele. Acho que ele correu. Correu. Pode foi embora de carro, ainda ficou com medinho. Não, bora que nós estamos muito mal de loot, cara. Não, dá pra ter umas fazendas aqui, ó. Ó, ele tá, tá fugindo pra ficar atirando o sniper em nós. A new Reaper has arrived. Cara chato, medroso. Vou ter que buscar, meu. Cadê esse louco? Já peguei um aqui. É ele, né? Não, não sei. Não sei se é ele. A gente tá na safe. Estamos. Reloading. I'm coming. Deixa eu ver se ele tem uma ajuda. Tem, um... tem outro aqui. Acho que ele tá voltando. Ah tá, não tá difícil a situação do colete. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Boa. Boa. Tem um monte de máquina de colete aqui, aproveita. Tem outro cara aqui. Tô recarregando. Ah, mas... Eliminado. Aí, colete roxo. Tá, tá bom. No colete laranja só. Supply ship in route. Porque a gente tá na safe ainda. É um drop que tá vindo, né? É. 18 players vivos. Deixa eu mais um drop aqui, né? Tinha que ter mais uns coletes aqui, cara. E uma, tu pegou já essas máquinas de colete aqui? Uhum. Todas. Tem cara aqui? Tenta não trocar aí que eu tô pegando mais colete. Então vem. Tô indo. Tô indo o mais rápido possível usando todos os poderes pra chegar aí. Isso, vai te escondendo e usando vida. Meu Deus. Aí tava com um colete muito bom já. Só ratinho. Derrubei um já. Bota o furo colete, vai ser é, mas tem outro cara nas costas aqui. Aí o cara. Atire tudo. Ah, eu derrubei um cara, mas tem vários squads aqui, velho. Ah, olha isso! A gente tá caindo. Gente tá... Eu tô somo. Derrubei dois de cada lado, mas tem que vir um mundo. Porra, irmão. Eu não matei ninguém, eu só sofri, cara. Não parava de vir cara em mim, mano. Se tu assistiu até aqui, comenta. O que a pessoa pode comentar, Otto? Vocês são ruins. Valeu, galera. Tamo junto e até o próximo vídeo. Ah, vocês são ruins nada. Te carreguei, meu.